Em 1970, um padre foi morto dentro de um cinema em Fundo. Uma mulher considerada santa popular foi assassinada em 1893, pertinho do Parque da Gari. Olha, tem muita história da nossa cidade para a gente descobrir e alunos. Do curso de Direito da UPF vão ter hoje à noite uma oportunidade muito especial. Vão fazer uma visita guiada pelas ruas de Passo Fundo, unindo o direito à história. Nós vamos conversar um pouquinho mais sobre esses assuntos e sobre a importância de se conhecer a história do município com a professora, doutora em História Gisele Zanotto, também coordenadora do Arquivo Histórico Regional de Paz Fundo. Boa tarde, professora Gisele. Seja bem-vinda ao Café Expresso. Boa tarde, Thais, é sempre um prazer. Quero começar, quero começar lhe perguntando sobre o Padre Jacques, essa história que alguns poucos conhecem, mas que tem muito ainda que repercutir. Exato, a história do Padre Jacques, que era uma pessoa muito querida, muito carismática, inteligente, um homem muito bonito, segundo as descrições, ela é pouco conhecida e é uma pessoa muito relevante para entender a sociedade pasfundense. Padre Jaques, ele nasceu em Passo Fundo, numa família metodista. Depois de servir no Exército, ele começa uma formação para sacerdote dentro do catolicismo, né, na Ordem dos Capuchinhos. Transita em várias cidades, várias regiões do país. E quando, do falecimento do seu pai, em 1965, ele volta para Passo Fundo e aqui se estabelece. Primeiro, atuando na Igreja Matriz e depois uh, constituindo e sendo pároco da igreja da Vila Luiza. Agora tem algumas informações a respeito dele que, na ocasião uh, do, do crime, acabaram não sendo reveladas. Exato. Há algumas singularidades nesse crime que, além de chocar por uh, afetar uma pessoa pública muito querida, também tem relação com a vida íntima deste padre. E que não estavam muito condizentes com alguns tabus da época. Por exemplo, a questão da sua pretensa homossexualidade. Esse teria sido um crime passional que uh, ocorreu dentro do cine real Fica né? do ficava ao lado da catedral. E exatamente onde o padre entra no cinema, o pretenso namorado entraria logo na sequência e teria esfaqueado o padre, onde ele veio a falecer. Olha só, e tem uma outra, a Maria Pequena, considerada santa popular em Passo Fundo. Esse crime anterior ao do Padre Jacques teria ocorrido ali próximo ao Parque da Gare, onde hoje é o Parque da Gare. Qual o contexto desse crime, professora Gisele? Exatamente, Thais. A Maria Pequena é um caso muito interessante da história de Passo Fundo e é pouquíssimo conhecida. Tanto que quando a gente começa a reviver um pouco desse contexto no qual ela foi assassinada, que era da Revolução Federalista, você ainda está, mesmo falando hoje, de grupos de poder que são opositores e em passo fundo. Quer dizer, os descendentes de toda aquela briga, daquele conflito, né, ainda estão por aí. Uh, também temos poucos registros do o que, caso. O que, que se sabe do, do crime contra a Maria Pequena? Essencialmente que ela teria sido morta, degolada, esfaqueada também, uh, por uh, adversários de uma das correntes da Revolução Federalista. Seu marido seria um soldado, os filhos também participariam da guerra, e ela, escondendo onde eles estariam escondidos, enfim, uh, teria sido então violentamente assassinada. Poxa vida, olha, e esses crimes todos serão um prato cheio para os alunos da disciplina de criminalística é, do curso de direito aqui da UPF, que hoje à noite vão circular por algumas ruas de Pasfundo para conhecer. A gente citou só dois aqui, tem coisas fascinantes da história. E como é que surgiu esse projeto, professora Gisele? Essa ideia foi muito interessante porque a professora Josiane. Do curso de Direito participou de uma outra visita guiada no ano passado e nos chamou para fazer a visita à sua turma de Direito, falando da história da cidade. Pensamos que seria mais adequado, já que a disciplina de férias que ela está lecionando uh, tratar de criminalística, acoplar a essa história da cidade alguns crimes com algumas tipologias que poderiam também agregar mais a essa formação dos alunos. Que bacana! Você está à frente também do arquivo histórico regional de Passo Fundo e conhecer a história da cidade em que se vive é algo tão importante porque explica também muitos dos acontecimentos hoje, certo, professora? Com certeza. Uh, claro que eu vou dizer que a história é muito importante. Faço isso, amo isso, mas com certeza é. Você não tem como compreender a configuração de uma cidade como Passo Fundo sem perceber e conhecer alguns elementos da sua história que é rica, que é complexa, mas que é muito, mas muito interessante. A gente está falando aí de relações de poder, de questões que envolvem a política e que se explicam quando você conhece um pouquinho mais da história. Exatamente. Tem linhagens políticas, tem conflitos históricos e tem essa conformação social de passo a fundo que é muito interessante. Bom, só para aproveitar a sua vinda aqui ao Café Expresso, a gente vem divulgando aí o projeto Museu a Céu Aberto, porque no cemitério também tem muita história. Foram acessadas já, divulgadas as datas em que a comunidade pode fazer as visitas. Ali também Exato. é um passeio riquíssimo a ser feito. Muito rico. Uh, as solicitações de visitas, elas são feitas no portal da UPF, no site do Arquivo Histórico Regional, que está integrado ao portal. Sobre os cemitérios, alguma curiosidade, assim, rapidamente, professora Gisele? Algo que lhe chama a atenção das inúmeras visitas já feitas no cemitério do bairro Vera Cruz? Eu gostei muito de uma visita em particular em que foram uh, integrantes da melhor idade. A gente aprendeu muito mais do que tentou passar para esses colegas. Mas, juntando com o passeio de hoje, Maria Pequena foi enterrada próxima ao córrego onde foi assassinada e deu origem a um cemitério chamado Cemitério da Cruzinha, que ficaria no prolongamento da Chicuta. Então, esse cemitério foi removido dali para a modernização de Passo Fundo. Teve um cemitério ali, então? Teve um cemitério. Maria Pequena e, basicamente, anjinhos, ou seja, crianças falecidas antes de serem batizadas... Ou de famílias uh, carentes, enfim, que não tinham condições de adquirir um espaço num cemitério público. A gente está falando da Coronel Chicuta bem no centro Exatamente. da cidade. Olha só, muito bom. Obrigada, professora Gisele. Bom trabalho logo mais à noite com esses estudantes aí de criminalística. Obrigada. Muito obrigada.